Bom dia, boa tarde, boa noite, saudações pandeirísticas, Túlio Araújo na área para mais uma videoaula de pandeiro. If you don't speak Portuguese, don't forget to activate the English subtitles. E não deixe de acessar o meu site tulioaraujo.com, lá tem todas as redes sociais para você me seguir. E se você estiver vendo esse vídeo pelo YouTube, não se esqueça de clicar no inscrever e de ativar o sininho, o pequeno sininho, para você receber as notificações de todos os vídeos que eu posto periodicamente. Hoje eu vou ensinar a tocar um ritmo super legal, super balançado, super fluido, e eu adaptei para o pandeiro de uma maneira muito interessante. Eu estou falando do Ijexá. É um ritmo trazido pelos grandes contingentes escravos iorubás lá da região da Nigéria, especificamente de uma cidade chamada Ilezá, daí o nome Ijexá. É mais concentrado nos terreiros de Candomblé da Bahia de Todos os Santos e é tocado normalmente em exaltação e saudação a Oxum e Xangô. Como sempre, vamos às notações, ou seja, quais são as notas e aonde a gente toca no pandeiro para poder tocar esse ritmo. A gente vai ter, como sempre, os dois agudos, ou seja, agudo em cima e agudo embaixo. Sempre tirados na borda do pandeiro e sempre com o dedão aqui ou o dedo aqui, sempre encostado no couro para que não se reverbere nenhuma nota grave. A gente vai trabalhar também o famoso grave do dedão, ou seja, o grave embaixo, ou seja, com o dedo aberto aqui ou aberto aqui e colocado na parte de baixo do pandeiro. E a gente vai apresentar uma nova nota, talvez que a maioria de vocês não conheça, que é o médio embaixo. Tá tocado também com o dedão. Só que diferente do grave que é colocado na parte de fora do couro, a gente vai trabalhar na parte do meio do couro. Ou seja, a gente vai abafar aqui ou aqui e a gente vai tocar com o dedão da mesma forma que a gente toca o grave, só que no meio do pandeiro. E um detalhe, a gente vai bater e ficar, ou seja, forçar para que o dedão fique ali, não deixar ele quicar. Olha só. Reparou? Ele fica, ele não quica. Ele não quica, porque se quicar, dá uma nota, um harmônico mais grave. E o que a gente quer é que matar esse grave e tentar extrair o máximo de médio, de frequências médias, próximas de uma caixa de bateria. Então o dedão tem que ficar. Ok, são essas três notas. Agudo em cima e embaixo, grave embaixo e médio embaixo. A gente vai começar a trabalhar a base, ou seja, o que eu consegui extrair do que é tocado nos tambores. A gente vai trabalhar um silêncio, que no pandeiro a gente tem que entender que silêncio normalmente é agudo o tempo todo. Quando eu digo silêncio, eu estou extraindo do instrumento que é o tambor, ou seja, o tambor. Ele faz o silêncio no primeiro tempo, é um ritmo binário, ou seja, dois tempos para cada compasso. No primeiro tempo, esse silêncio a gente vai substituir por quatro notas agudas, ou seja, um, dois, três, quatro de agudo. E no próximo tempo, no segundo tempo, a gente vai trabalhar um grave embaixo, um agudo em cima, um grave embaixo e um agudo em cima. Repara como é que fica essa base do tambor. Um, dois. Um, dois. E... Entenderam? A gente trabalha agudos no primeiro tempo, quatro notas agudas e um grave agudo, grave na primeira nota e na terceira nota do segundo tempo. Identificado e trazido o que é tocado nos tambores, eu vou passar para um outro instrumento que é tocado junto nesse ritmo, que são as congas ou timbal, não, tanto faz, né? Depende muito do timbre que você quer extrair, mas normalmente é tocado na conga. Duas congas, uma conga mais aguda e uma conga mais grave.
O som que é extraído dessa conga é esse aqui, ó. Ta-tum-ta, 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 ta-tum. Então a gente vai trazer essa ideia para cá. Para começar, a gente vai pegar esse primeiro ta, ele tem que ser colocado na nota 1, na primeira nota do primeiro tempo. Então, as quatro agudos que a gente fazia, a gente vai substituir a primeira nota por esse médio que eu mostrei para vocês com o dedão. Aí, em vez de ficar ti-ti-ti-ti, vai ficar ta-ti-ti-ti. Repara só o ritmo todo adicionando esse médio. Um, dois, um, dois e. Legal, olha só, já está começando a misturar a conga com o tambor, mas ainda falta uma outra nota também média embaixo que a gente deve colocar na primeira nota do segundo tempo. Ou seja, o segundo tempo que a gente estava fazendo grave agudo, esse primeiro grave nós vamos trocar por o médio embaixo. Mas não se preocupe, porque é o mesmo movimento. Você estava dando antes o dedão mais na parte de fora do pandeiro, que é o grave embaixo, você só vai mudar, ou seja, a mão sua vai mudar e vai mexer para o meio do pandeiro e fazer o mesmo movimento, só que dando o médio embaixo. Fazendo o ritmo todo com essas duas notas a mais, olha como fica. Um, dois, um, dois e. Que legal! Já conseguimos aplicar a conga completa com o tambor completo. Tá pronto, Túlio? Pode ser que sim, mas eu ainda acho que falta uma última pitada para ter o swing completo da sonoridade final do grupo, do bloco inteiro tocando. Eu acho que é muito importante e, como o meu amigo Bernardo Aguiar gosta de falar, o pandeiro já se tornou um instrumento de síntese de ideias. E para a gente sintetizar a ideia do Ijexá, é importante pegar a sonoridade final que aquele grupo inteiro transmite para trazer para esse instrumento. E a única coisa que falta é um pedaço da clave que o agogô faz. Qual é o som que o agogô faz nesse ritmo? É exatamente esse aqui, ó. Tadatim, tindim, kakatim, tindim, tagatim, tindim, tchak-tchak-tindim, tadatim, tindim, tchak-tchak-tindim, tchak. Eu vou pegar uma ideia desse agogô e vou aplicar no primeiro tempo, nas quatro primeiras notas do primeiro tempo. E qual é o ritmo? É esse aqui, ó. Tagatikatim, tagatikatim. Olha como fica. A gente não estava fazendo um médio seguidos de agudo, agudo e agudo. A gente vai agora dar um acento na segunda e na quarta nota, que estão sendo dadas como agudo. Ou seja, a gente vai bater o 1, bater o agudo mais forte em cima e tentar tocar ele fraco embaixo e depois forte em cima de novo. Bem devagar, olha como fica. 1, 2. 1, 2 e. Reparem que eu não estou fazendo o ritmo todo, eu estou repetindo a ideia do primeiro tempo, que é. Repararam como eu acentuo mais forte nas notas 2 e 4? Agora, o último passo é a gente tentar suprimir essa terceira nota que está vindo como agudo embaixo. Quando eu digo suprimir, é tentar não tocá-la ao máximo, mas manter o movimento, por menor que seja, na mão que segura o pandeiro, para dar esse sentimento, essa sonoridade aqui, ó. Um, dois, um, dois. Reparem que eu
praticamente não estou movendo a mão para vir para baixo, mas o movimento continua, por menor que seja, na mão que segura o pandeiro. Eu vou colocar mais de lado para você ver, ó. Entenderam? Agora é só aplicar esse padrão que eu criei para o primeiro tempo no groove total, no ritmo completo. Ele vai ficar assim. Um, dois. Um, dois. E aí, é só acelerar à medida que você for praticando até chegar no swing legal, porque todo ritmo precisa do seu andamento, a partir de um certo andamento é que ele toma forma, toma balanço. E é isso. Espero que vocês tenham gostado, pratiquem e não se esqueçam, como eu sempre falo, procurem um professor, um músico próximo de você. Você ajuda ele a viver da arte que ele faz e você também contribui para ganhar uma musicalidade melhor, porque, como eu sempre falo, música é feita de ser humano para ser humano. Não há outra forma de praticar conexões humanas senão com outro humano. Ficar nos vídeos do YouTube é muito legal, mas não fiquem somente nele. Nos vemos na próxima aula.